areia, bandido! Puxa areia, bandido! É bandido! É bandido! Os três desafios que aconteceram em Barretos, eu acho que lá foi os mais importantes, porque a mídia estava muito forte em cima, muita gente envolvida com isso. E com o Ney Lovan, foi o primeiro desafio. Foi aquela vontade do Ney Lovan, que é um campeão de muita opinião, respeito muito aquele menino, e já tinha toda essa história com o bandido. Era um desafio, uma revanche com o Ney Lovan, que o Toro mandou ele para o hospital, ficou 8 meses paralisado com aquela tatura numa vértebra. Capricha lá, Ney Lovan, olha só, a polo explodido, o povo gosta, volta na tranha, a judiação chega lá, salva a vida. O instinto dele é mais um pouco esperto do que os outros, né? Por favor, assistência médica. Ele me tacou 6 metros de altura, me quebrou a 7ª vértebra da coluna. Ele partiu pra cima mesmo do touro ali, sem medo. E eu montei nele sem um pouquinho de medo, entendeu? Soltei ele como se soltasse qualquer boi. Ele não raciocina muito na hora que ele numa hora de um desafio desse, numa hora de uma montaria pra valer mesmo. Como eu desafiei ele em Barreto, na hora que ele caiu comigo, eu falei, meu Deus, o bicho vai me pegar e jogar pra cima de novo. Não sei pra onde eu vou, será que esse bicho tá atrás de mim? Mas foi muito bom, o Ney Lovan foi pra cima, mas infelizmente caiu de novo. Hoje eu tô pronto pra enfrentar o bandido de novo. Não tem um pingo de cisma dele, porque ele é um boi que me dá energia, de tão perigoso que ele é. O segundo desafio foi do Ananias Pereira, que é um peão que eu gosto muito dele, tenho uma amizade muito grande com ele. O bandido, pra mim, foi o boi mais duro que eu montei. Eu acho que do jeito que ele pula hoje no Brasil, não tem peão pra ele. E o Ananias também é um campeão de Barretos. Na hora que o bandido vai pular com o nível desse de peão, qualquer um fica preocupado. É o espetáculo mais comentado na mídia nacional. Abriu, bateu para o Ananias, isso é sensacional! Na hora ele sentiu uma adrenalina muito grande, porque é uma cobrança em cima da gente, né? Pra gente parar. Mas mesmo assim eu fui sossegado, mas não deu não. O bandido pra mim hoje é o touro mais duro do mundo. Dá um pulo macio. Aí no segundo pulo ele dá um pranchado que não tem peão pra ele. E aceitaria o novo desafio? Com certeza, só não garantia que eu ia parar, mas que eu ia no desafio eu ia. E depois foi o último, foi o Ednei Camis. Foi o mais assim, badalado, vamos falar assim. E aí, como tá o coração? O meu coração, graças a Deus, tá preparado pro desafio. Você acha que você vai parar? Se for da vontade de Deus pra mim parar, e pra Deus nada é impossível, o bandido vai virar trombadinha. Teve votação, teve muito agito, né? Muito barulho, muita expectativa durante os 10 dias. Ele era um campeão mundial, né? Ele é campeão mundial! Já tem um currículo maior do que os outros. O Brasil para! O Barretão para!
até foi pelo Maradinei, ai, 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 isso tá no Bandida! É Bandida! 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 Uma salva de palmas ao Adinei! Uma salva de palmas ao Bandida! Mas eu acho que foi legal e no fim o rodeio saiu ganhando com essa história toda, né? A gente conseguiu essa atração, esse diferencial com esse touro e através disso tudo ele conseguiu puxar o rodeio pra novela, que eu acho que foi o grande desafio, foi a gente conseguir levar o nosso rodeio pro horário nobre da televisão brasileira na Rede Globo. Tem muita gente que me pergunta, depois da novela, durante a novela agora, ele vai ter desafios na novela. Negócio com um dublê, como o papel dele que ele vai ter. Depois da novela, eu não sei se o bandido deve ter desafios, não. Talvez, na hora que eu penso que... Muita gente fala, ah, esse touro tem que pular. Mas eu acho que... Mas isso vai virar uma lenda, vai virar um mito. E uma lenda e um mito tem que parar, tem que saber parar na hora certa, né? Tem que colher frutos de outra maneira. Então a gente tá estudando ainda o que vai ser feito depois do ano de 2005... com o bandido. É uma coisa que está sendo muito bem pensada para não fazer errado. É bandido! É um touro que faz parte da história do rodeio brasileiro. O único animal no mundo, em termos de touros, que vai ser clonado. Considerado o touro mais duro do mundo. Avaliado em 10 milhões de reais. É Bandido! Esse é o bandido que vem. Vai desfilando o Barretão. É o touro bandido do Paulo Emir. Sabe que tem que desfilar, bandido. São muitas máquinas fotográficas. São fotos para a história. Ele sabe que tem que desfilar. Passa a mão, bandido. Olhou do outro lado, o povo vai analisando. É o bandido. Atenção, pede calma do lado. É o touro bandido Paulo Emílio. O povo vai tirando foto. Rasta a mão, bandido. Rasta a mão, bandido. Rasta a mão, bandido. O povo quer ver, bandido. Rasta a mão, bandido. Rasta a mão, bandido. Rasta a mão, bandido! Não é porque é meu, não. Antes de ser meu esse touro, eu já vi aquela índole dele, eu sempre admirei o touro e acho que pude fazer alguma coisa por ele, né, pelo rodeio, porque é um animal diferente mesmo, um animal que tem uma... Ele tem uma sensibilidade diferente. Apesar dele ser um animal bruto, grande, aquela coisa, ele é um animal sensível. Um animal que você percebe que ele percebe, ele capta as coisas. Ele percebe o que vão fazer com ele. Ele percebe na hora que é um desafio, a hora que ele tem que desfilar, a hora que vão fotografar na fazenda, a hora que vão gravar com ele, a hora que vai tratar dele. Então é um animal que
realmente tem um diferencial. Eu falo que ele tem uma alma ali realmente diferenciada, viu? Ele nasceu para brilhar. Number one of the world.